Aí, amigos do canal, hoje eu vou mostrar para vocês aí um vídeo feito com mola de caminhão. Temos aí uma chapinha embaixo, olha, nessa mola chumbada, soldada, bem soldada, para segurança das crianças, tem que estar bem soldada aqui, um clipe de espia aqui, três parafusos chumbados no concreto. Aí você vai fazer o quê? Em cima, para mim fica ruim a filmagem, então eu vou mostrar só a parte de baixo, é a mesma coisa, você vai ter que fazer em cima. E depois você fura esse cepo, põe três parafusos bem fortes também, para segurar a chapinha. Faz em forma de T. Esse cepo ele dá aproximadamente 80 centímetros. E essa parte aqui dá uns 60. E já tá feito o cavalinho. E aí, como tá pronto, então vamos agora com o Samuel andando aí para vocês verem como é que vai funcionar. Ele é bem levezinho. Ele funciona muito bem. Então, se você gostaria, se tem uma mola de caminhão, um ou duas aí, ó. Fazer um brinquedo para as crianças aí, ó. Tá no interior aqui. Criançada fica brincando a tarde inteira aí. Sai um, vem outro, e vão brincando, né? Então você que gosta de fazer invenção aí para as crianças, aproveita essa ideia, né? Faz um brinquedo, as crianças vão gostar. E você que está nos ouvindo, né, assistindo a esse vídeo, né? Temos também outros brinquedos aqui, tem balanço, tem gangorra, tem enfim, um monte de brinquedo aqui no interior. E através desse aqui é mais um que nós estaremos hoje. Então, através dessa ideia aí, gostaria de passar para vocês, né? Uma mola de caminhão chumbado no chão e numa madeira em cima aí. E tá feito o seu balanço. E como é que a gente diz para os amigos, Samuel? Se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Isso aí, amigos. Tu não sabe o que fazer com mola de caminhão, então agora já sabe. Valeu, até mais. Tchau.